E aí, pessoal, vou fazer o unboxing do meu kit Arduino que acabou de chegar aqui em casa para vocês verem o que contém dentro da embalagem. Desculpe o vídeo que vai tremer um pouco, então, porque eu estou segurando o celular na mão. Vamos lá. Vou segurar aqui. Tomar cuidado para não danificar nada lá dentro. Kit Arduino. Vamos ver o que contém aqui dentro da embalagem. Do plástico bolha. Vamos lá. Bom, este saquinho. A plaquinha está em uma embalagem eletrostática, embalagem especial. E veio aqui, casadoarduino.com. Comprei no Mercado Livre. Recomendo, viu, pessoal? Eu dei uma pesquisada e é um dos melhores custo-benefício que eu encontrei no Mercado Livre. Vamos lá, bora verificar os componentes. O Arduino, legal, na sua embalagem eletrostática, lacrado. Esse não é o original, é made in Itália, mas como é open source, é um protótipo open source, é bem fiel ao original. É o Uno R3 esse. Componentes, LEDs, resistores, botões de pulso, botões de pulsar. Protoboard. Agora, jumpers macho, de aproximadamente 20 centímetros de comprimento. Cabo USB de comunicação entre o Arduino e um PC ou notebook. E, por último, um adaptador de bateria para conectar no Arduino. Ok? E é isso aí, pessoal. Esse é o unboxing do Arduino. Gostei muito e recomendo para vocês. Abraço.